Oi, gente. Hoje eu vim fazer um vídeo que é a tag Wolf's Rainbow Pack. Eu acho que é isso. Tá bom, então vamos começar. Infelizmente, eu só tenho um vermelho, que é esse aqui. Então, essa é minha favorita. Para o laranja, meu pet favorito é esta. Salsinha. É linda. Eu gosto muito dela. É minha segunda salsichinha e ela é muito diva. Mas a que eu mais gosto é esta. Ela é muito linda, que eu amo ela. Como vocês viram, eu tenho poucos verdes, mas eu gosto bastante deles. Mas o que eu mais gosto é esta tartaruga, ela é muito linda. Tartaruga marinha, eu acho ela muito fofa. E ela é linda. Ai. Dos azuis, o que eu mais gosto é este. Ele é muito lindo. Tem dois deles. Mas ele é muito bonitinho. E eu gosto muito dele. Bom, eu fiquei meio em dúvida entre esse aqui e esse leão. Mas o que eu gosto mais, né, é essa morceguinha. Ela é muito linda, com o braço virado. Ela é muito linda. Eu gosto muito dela. Ela me encaixa aqui, ela tá meio grudenta, mas eu gosto muito dela. Ela é linda. Mais uma vez que eu tenho dúvida entre este e esse fofinho aqui. Mas o que eu gosto mais são esses dois. Eles são lindos e eu amo eles. Então, gente, esse foi o vídeo. Bom, eu sei que vai ter gente falando que alguns pets que eu mostrei aí são fakes. E sim, eles são fakes. Mas eu amo eles. Eles são muito lindos, tipo essa season. Eu sei que ela é fake, mas não vai ter diferença entre fakes RPS e fake e não fakes. Ai, vocês perderam. Não vejo diferença alguma. Ok. Então é isso, pessoal. Então, tchau.